Graças a Deus, China, Traveler Ni. Olá a todos, bem-vindo ao meu canal, Traveler Ni. This is Naka River. Parece um canal, looks like a channel. Naka River. I'm going to a street food place called Yatai. Well, we can also say night market. There are some food stalls. So Yatai is famous for the food stalls, basically. Bom, galera, eu tô indo lá para mercado noturno, onde tem umas barraquinhas de comida. Aqui, ali na frente, chamado de Yatai. Esse aqui é o rio Naka. O japonês deve ser Nakagawa. Gawa ou Kawa é rio em japonês. E Naka significa meio ou centro. Okay, this Monday, July 1st, 2024, 6:19 p.m. Hoje é 1º de julho, segunda-feira de 2024, agora são 6:20 da tarde. Choveu menos do que eu esperava. Fukuoka é uma cidade muito bonita. Mas não tem muitas barracas hoje. There aren't many food stalls here. It's disappointing, actually. This is one of food stall. Let's see for what. It's quite disappointing. I see in total only 3 stalls. 2 in the other side and 1 here. Cara, muito decepcionante. Só tem 3 barraquinhas. 3 barracas de comida. Então vou ter que escolher outro lugar. Não achei grande coisa a comida. Churrasquinho você come em qualquer lugar. É disappointing. Going to find any other place to eat. Thanks for watching. Please subscribe and thumbs up. Não se esqueça de se inscrever e deixar o like. Obrigado. チャンネル登録といいねお願いします. Inscreva-te e dá-lhe me gusta, porfa. Inscreva-te e lascia mi piace, per favore.